bem com vocês? Aqui quem fala é Julia B, trazendo mais um vídeo para vocês de Roblox. E no vídeo eu estou aqui junto com a Tia Cris. Fala, galerinha. E a gente veio tentar fazer algumas trocas. Isso mesmo, dá uma olhada lá atrás, gente. Olha, servidor isso bombando. E não se esqueçam de se inscrever no canal, deixar o seu like e ativar o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo novo. Isso mesmo, bora lá? Bora. Vamos pegar o chado? Pegar o chado logo de cara, assim. E olha aqui, a gente tá com 3 dodô. É, o dia que a gente gravou esse vídeo, a gente tá com 3 dodô. Porque às vezes a gente acaba conseguindo outro, né? Sim. Até o dia que o vídeo for pro ar, pode ser que a gente já tenha ele até neon. Ó, já mandaram. Já mandaram troca. Vamos ver o que que vai ser. Uma rena neon. Eu também achava que ia ser uma rena neon. Olha o dodô ali, Ju. Eita. Oferece alguma coisa por esse dodô. Mas a pessoa não vai... Uma tartaruga. Uma tartaruga? Deixa só a tartaruga e tira o chado. Vamos ver se ela vai... Meu Deus! Daí vai que ela deixa o dodô. Ela não vai entender, né? Ela vai deixar a preguiça. Se ela deixar o dodô... Não deixou, mas a gente consegue. Calma. Calma que a gente consegue. Calma. Lali Edu. Lafili. Um gato rosa neon. Gatinho bonito. Sim, coisa mais linda. Um dálmata e um kitsune. Eu acho que não tem o que oferecer. Wolf. Wolf. O que que o Wolf vai dar? Um grifo de Dima. Um grifo de diamante. Não sei. Olha, Júlia. Mas se a pessoa aceitar... Meu Deus, tá querendo demais, né? Forneão um girafe. Não. Você acha, Ju? O que que você acha? Não, calma, Júlia. Não, eu acho que não. A gente conseguiu Frost, a gente conseguiu Frost Neon, né? Não. A Júlia não quer o grifo de diamante, gente. Não estou querendo ficar com esse grifo. Ó, eu vou falar uma coisa. Eu ia aceitar, tá? A Júlia não. Porque aqui a gente... As nossas opiniões são divididas. É que assim, né? Um bate. Um grifo dourado. Um tia... Se você adicionasse um dodô, meu filho... É, oferta boa. Servidor. Sim, tá bombando. Boa. A gente nem saiu do lugar ainda, gente. Nem saímos, só tá mandando troca aqui. Sansani 8. 8 Sansani 8. Tô indo um pouco mais pra frente aqui que tem mais pet. E aí? Sansani 8. O que que ela vai mandar? Sansani 8. Hello. Girafa. Mas a gente sabe que o Shadow... E o bate? Vale mais que a girafa. Você dá o bate por isso? Ah, mas a gente teria que adicionar, né? Eu sei. O bate e o quê? Tartaruga? É, mas ela não vai aceitar. É tudo bom. Ó, oh, mas é um bate. É um pouco mais bonitinho que a girafa. Mas a girafa hoje tá valendo mais que o bate. Sim, ela mas tá ela pensando. Aceitar, você troca? Eu troco. Ela tá pensando. De repente ela tá precisando de uma tartaruga? Vai que... Ela negou. Tudo ah, mas bom. Mas eu acho que não, sabe por quê? Porque assim, senão a pessoa... Eu sei lá como explicar isso. Tudo bom. Tudo bom. Um macaco... Albino neon. Olha o tanto de oferta, gente. Olha, olha esse servidor. Eu tô vendo 4 girafas daqui. Dá pra fazer uma neon já. É, uma girafa de cada um. Se vocês nos derem. Uma girafa de cada um já faz uma neon. De cada um já faz uma neon, né? Um unineon, um unineon, uma tartaruga e um panda. Neon. E um panda neon. Não dá, lacquer. Crispum. Pum. Crispum. Pum. Pum. Uma preguiça neon. Nossa, já tá brilhando. Ah, é a pessoa da... O dodô, menina. Deixa eu dar tartaruga e falar. Dodô. Deixa eu falar. Dodô. Dodô. É, ela, dodô, talvez ela não queira também, né? É, mas vai que ela tira. Por que que você tirou a tartaruga? Ah, eu esqueci. Ela não quer. Ela tudo não... bom. Eu boiei na maionese. Tirou a tartaruga. Viajei na maionese. Um T-Rex, um Unimega. Que é isso? Um pi... Pterossauro. Pterossauro. E um... Triceraptoris. Olha quanta oferta, gente. Adoro vídeo assim. Servidor assim, que a gente entra e bomba de oferta. Outra pessoa mandou girafa. Vamos tentar. Vamos tentar. O que que custa? Dá 3 ovos, então? Não. Uma tartaruga é melhor que 3 ovos, né? Às vezes a pessoa não tem ovo. E quer ovo. E dá um ovo real. Ó, você falou ovo, né? Então. Você troca? Claro que eu troco. É uma girafa. Eu troco, mas eu tô achando que não vai aceitar, né? Eu também tô achando, gente. Mas, se aceitar, pra nós é uma boa. Vamos aceitar? A gente já fez a oferta, ela sabe o que a gente quer, Ju.
Vamos aceitar, gente. Talvez ela tá esperando a gente adicionar mais alguma coisa. Eu não vou estar esperando. Adicionando. Vamos tentar adicionar um ovo? Meu Deus, isso vai fazer diferença. Vai. Quer ver, ó, depois que a gente deu esse ovo, aposto que ela vai negar. Uhum. Ela tava esperando pra ver a nossa oferta toda, né? Uhum. Cara, ela não negou ainda. Vou ter uma chance. Vamos ver? Deixar um reloginho aqui pra ela. Tempo esgotado. Tempo esgotado, isso mesmo. A menina demorou demais, o menino... Que é isso? Que é isso, NFR? Olha, um unidourado NFR. Mas, gente, tem que ver o seguinte. Se a pessoa tá oferecendo pra gente... Porque talvez já ofereceu pra vários shadows, né? Ih, é isso mesmo. Tem que analisar isso na Victor, troca. Victor. Parece Victor, mas é Victor. Um bate. Zove. Gente, eu perdi até meu apetite aqui. Meu apetite não, meu... É, um bate e um corvo. A gente tem um corvo filhote. Tia Cacris. E aí, Ju? Sim. Eu acho que oferecem mais pro Shadow, mas Ju. Mas assim, ela tá dando um bate e um corvo. O que mais que a gente pode conseguir com o Shadow? Oferecem mais. Eu tava de madrugada nos servidores e ofereceram mais, de madrugada? Vê se ele adiciona mais algo. Bem doidão, cara. Cara, tá bem doidão. Mas ele tá tentando, né, Ju? Uma coruja. Desculpa, não que dá. Que ele não deu a hiena mega junto? É, não sei. Ele tá fazendo a oferta dele, né? É. Então tá bom. Gente, servidor bombando. Ó, ele de novo. Ele tá querendo o nosso Shadow. Ele tá querendo. Gente, oferece muito pelo Shadow. Oferece muito, então essa troca aqui é meio... Ofereceram o grito já de diamante. Sei que nós podemos fazer. Dá o corvo e o negócio. Um corvo filhote e um bate. O bate dá mais um ovo aqui pra ele, de brinde. Isso. De brinde, gente. De brinde. Vai que vem unicórnio novo. O bate dele é o quê? Jovem? Ah, bem, não, né? Oxi. Eu acho que ele ficou boiando. Ó, o nosso é adulto. A gente tá dando um bate adulto, pegando um jovem. E dando um... E o corvo jovem... Uhum. Sim, tá certo. Vamos aceitar. Uhul! Yes, conseguimos o corvo jovem? Jovem. Vai ficar só mais uma fase. Só falta mais um pra gente cuidar. Vamos ver o que a pessoa vai oferecer. Todo mundo trocando com outra pessoa. Tudo bom. Tudo bom. Robloxião. A girafa. Todo mundo. Vamos lá tentar, né? O que custa? E nós trocou o ovo, senão a gente poderia... Já sei, o que nós podemos fazer? Dar um kit. Calma aí. A pessoa, eu acho que daí ela... Eu acho que ela não entendeu, né? Que a gente vai tirar... É, eu acho que ela achou que a gente ia adicionar mais coisas. A pessoa não vai aceitar assim, né? Acho que ela vai tirar a girafa. Temos que adicionar até mais um disso aqui. Vamos ver. Vamos ver. É 4 legendas por 3. Não. Não, eu troco, assim. A girafa vale mais, Ju. Hoje em dia, ninguém tá trocando girafa por bate. Ah, tá. Vamos aceitar pra ver? Vamos aceitar. Vamos esperar ela aceitar o negócio. Ela negou, viu? A girafa, ninguém tá aceitando girafa por bate, gente. Fiquem ligadinhos nisso. Isso mesmo. E vamos mudar de pet. Vamos pegar o corvo? Sim. Ou bate? Corvo. O corvo neon? Uhum. A gente tá com corvo neon e a gente tá fazendo outro corvo neon. Então, assim, a gente vai fazer mais um dodô neon lá pra frentona, né? É, não até sabemos. Até conseguir o outro dodô... Vai demorar. Será que tem alguém com dodô no servidor? Eu vi uma pessoa com dodô na mão, mas agora a pessoa sumiu. Tartaruga. Tartaruga. Dá mais um kitsune? Mais uma abelha. Meu Deus do céu. Tudo isso por um dodô. Tudo isso mas por um dodô. Mas a pessoa não vai aceitar porque os pets são novos agora, sabe? Vamos ver, né? Vamos ver. A gente tá dando, fazendo uma oferta boa. Uhum. Vamos aceitar não pra é que ver? A gente quer muito fazer o dodô neon, gente. Aceita aí, cancelar. E aí, Mr. Tomate? Só se for um ovo. Um ovo, isso mesmo. Olha, amigo. Se eu fosse a do Dodô, eu não... Pensa, Tomato. É. Esse ovo pode vir em outro Dodô. É. Você vai lucrar 3 pets. Ou não, né? Não. Aquelas, né? Aquelas, né?
Vamos dar um tempinho para ele. Ele está pensando, né? Tirar o ovo da mupete legendária? Não, eu quero que é muito esse dedão. Negou. Tudo bom. Nós estamos com o corvo. Já demoramos. Um unicórnio mega. Mas hoje a gente sabe que o Unimega tá valendo um pouco menos, vale, né? Um pouco menos. A gente já teve ele várias vezes, né? Drag. Um T-Rex. Um T-Rex e um Unimega. Acho que não dá. Bela. Vamos ver o que a Bela vai oferecer. Negou. De Bela ela não tem nada. Bela colocou não e tem. Negou. Colocou e negou, gente. Bela ela não tem de nada. Eu troco o bate por esse uni de diamante neon. É uni dourado neon. A pessoa não vai querer. Eu acho. É porque tem dois aqui, sabe? A gente tenta, né? Será que ele vale alguma coisa? Ó, tem uma oferta. Tem uma oferta. Cuti Anibeli, um rato dourado FR. Um T-Rex. Dodô, pelo amor de Santo Cristo Redentor. Tudo bom? Ai, meu Deus do céu. Dodô, vamos falar. Vamos tirar o bate. Calma. Dodô. Ai! Dodô! Eu falei Dodô aqui pra ela. Dodô! Será que ela vai entender? Será que ela vai... Vem cá, Dedê. Vamos esperar, ela não falou nada ainda. Ah, negou. Mãe. Ela não ia aceitar por causa do macaco ninja, Ju? Não, mas eu não adicionei. Olha, o macaco rei neon. Mais um macaco. Gente do céu, macaco rei neon. E mais um macaco rei. Gente, a gente não faz a mínima ideia do que vale esse macaco rei. Você tem ideia, Ju, do que ele vale? Não. Eu não tenho ideia nenhuma. Em alguns vídeos fakes, aparece que eles trocam por chado. Pois é, gente. Mas se ele tá oferecendo... Quer negar, Ju? Quer aceitar? Quer negar? Quero a negar. Juju achou que é melhor negar. Eu acho melhor, gente. Porque assim, a gente não sabe o que, que ele vale. A gente não faz a mínima ideia do que ele vale. Gabi Mranfre. Olha, Unimega pelo bate. Olha, não tinha recebido essa oferta pelo bate ainda. A gente recebia pelo chado, pelo corvo. Sim. Juju não quer. Juju já teve um monte de Unimega, eu acho que ela meio que enjoou deles. Enjoei, gente, assim. Eles. Calma aí, que esse daqui é o do coisa. É do uni de diamante o quê? Você troca? Um uni dourado neon. E um dodô! Santo Cristo Redentor é na hora, só por causa do dodô neon, gente. Não quero nem uni de. É, tem uni de diamante. Uni dourado neon é bom também. Júlia B nem pediu a minha opinião. A pessoa tentou aceitar na hora, né? Fui rejeitada agora. Não pediu a minha humilde opinião. Deixa eu adicionar. Vamos ver se ela vai negar. E a gente já sabe se o que vale mais que o Unimega, né? Uhum. A gente tá tirando uma dúvida aqui agora, se o Uni vale mais. Vale. Desculpa, a gente... Agora as pessoas mandam... Agora a gente tem que pegar outro pet. Na hora que eu ia mandar pra ela. Um rato dourado neon, um cisne neon, uma monomotor. O que, é monomotor? É monomotor. E um ovo. Vamos mandar uma oferta pra aquele bate lá? Aqui tem um corvo. Não, um bate neon. Ah, calma. É que a gente pode conseguir mais coisas, sabe? Um chá, um quê? Hoje eu tô boiando, gente. Júlia B não acordou ainda, desculpa. Boiando. Um corvo neon. Aceito na hora. Aceito no meu rim. Eu aceito. Vamos esperar um pouquinho. Calma, espera. Eu acho que ela tá falando na TV, não? Não sei. Vamos aceitar. Dá um sinal só de aceitar. Ai, meu Deus. É um corvo neon, a gente ia ficar com três. Ela negou, ofereceu e negou. Tudo bom. Negou, porque essas pessoas aí... Desanimamos. São muito doidas, sabe? Manda troca e nega. Tô dando aqui. Olha. Se a pessoa aceitar, eu aceito na hora. Se a pessoa aceitar, eu aceito também. Não. Negou. A boa oferta. Ele falou que a oferta foi boa. Vamos ver agora. Vamos ver se a pessoa vai querer, gente. Vamos adicionar aqui mais três cangurus.
Vai que a pessoa pode dar outra coisa, pelo menos, né? Vamos ver o que ela vai falar. Vamos ver, ela tá ali pensando, por enquanto não negou, né? E por enquanto nem aceitou e nem vai aceitar, eu acho. Mas vamos ver. Dá um sinal de vida. Ela por enquanto não falou nada, tá ali nem atrás da gente. Tá em silêncio, negou. É isso aí, galerinha. Fizemos, acho que duas trocas, né? Acho que duas. Conseguimos o Dodô que a gente quer pra fazer neon. Dodô. É isso aí. Então, espero... que tenham gostado. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Beijos. Fui.